Maria Luísa Gione, sou discente de pedagogia e bolsista de iniciação científica do projeto Fenômenos de Massa Contemporânea, Identidade, Memória e Revolta na Atualidade. Sou orientada pelo professor doutor Ricardo Sostrager, do Departamento de Fundamentos da Educação, e o nome do meu projeto é A Formação Social da Criança no Contexto Familiar. De modo geral, nosso projeto de pesquisa estuda as transformações que certos grupos e instituições vêm sofrendo a partir do declínio das práticas disciplinares e a ascensão dos dispositivos de controle. Nesse projeto, analisamos o conceito moderno de criança e infância e seus impactos na família, na intimidade e na privacidade, de modo a construir essa visão de inocência na criança, e também a relação da escola com todas essas mudanças. O projeto tem como objetivos compreender como se deu o processo de construção da infância, entender como surgiu a ideia de que um ambiente familiar saudável e disciplinado se tornou imprescindível para o desenvolvimento da criança e analisar a formação social da criança em meio familiar. Para a obtenção dos principais resultados, fizemos uma pesquisa bibliográfica sobre o tema. Eu segmentei essa pesquisa em duas partes. A primeira é como se dava a relação entre criança, família, privacidade e educação até aproximadamente o século XV. E depois as mesmas relações nos séculos que se sucederam. Bom, até aproximadamente o século XV, as crianças eram vistas e até mesmo retratadas nas artes como adultos em miniatura, como o próprio Harrier fala na sua obra História Social da Criança e da Família. Naquela época, não existia nenhum cuidado especial da família com ela, e aos 8 anos, mais ou menos, eram mandadas a outras famílias para lá aprenderem um ofício, boas maneiras e servi-las, até cerca de seus 16 anos. A ausência de privacidade nas casas fazia com que servos e visitantes tivessem acesso a quaisquer cômodos, e cortinas ao redor da cama do casal eram a única coisa que restringia a intimidade deles. E nas ruas a situação não era diferente. Aspectos da vida íntima eram praticados com naturalidade. Além disso, naquela época, as escolas tinham como função o ensino religioso e eram relacionadas à igreja. Até porque o comum era que as crianças fossem para casa de outras famílias aprender boas maneiras e ofícios. Já a partir de meados do século XV, o surgimento da necessidade de moralização da juventude, buscando afastar esses jovens das tentações das ruas, as escolas passam a receber crianças. As escolas que eram voltadas ao ensino clérigo passam a receber crianças e jovens, e com o tempo se torna a principal instituição de transmissão de saberes. Com a ascensão escolar, os pais passam a vigiar seus filhos mais de perto e passar mais tempo com eles. E com isso, a atenção à saúde da criança, as interações, começaram a mudar. A criança passou a ser a principal estruturação da família moderna. E com esse olhar mais atento e cuidadoso, que constitui a infância que conhecemos hoje, o conceito de intimidade surge, né, atendendo à demanda de que a inocência da criança precisa ser preservada. Então, a vida íntima das casas e das ruas, consequentemente, mudou. Os quartos das crianças e dos pais eram separados, as vidas eram mais reservadas, as visitas. Tudo isso a fim de fazer com que a criança tenha um desenvolvimento pleno e saudável. Sendo assim, podemos concluir que a escola ocupou um papel de destaque na formação do que hoje a gente conhece como criança e infância e na composição dos lares, com a moralização trazendo a privacidade e a intimidade à tona, sempre a fim de preservar a inocência e proporcionar um ambiente saudável para o desenvolvimento da criança. E com isso, várias ciências foram surgindo, por exemplo, a pedagogia, que tem como um dos pilares o desenvolvimento pleno e sadio da criança. Como referências, nós temos A História Social da Criança e da Família, do Harrier, Problemas de Gênero, Feminismo e Subversão de Identidade, da Judith Butler, História da Sexualidade 1, A Vontade de Saber e Vigiar e Punir, do Foucault, O Sujeito entre a Disciplina e o Controle, sobre as instituições de confinamento e os fenômenos de massa e a desconstrução do conceito de família moderna, uma interlocução entre Harrier e Foucault, do professor Ricardo Sostrager.